quando penso nas pessoas que eu amei, mas fiz sofrer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Minha saudação a todos os que estão acompanhando nessa sexta-feira. Sexta-feira da misericórdia divina. Sexta-feira, em plena novena e quinto dia do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Saúdo a todos que estão acompanhando a partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, 99.5. Minha saudação à AM 1430, TV Evangelizar, perdão, e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital para todo o país. Você que me acompanha em muitas cidades, canal aberto. Queridos filhos e filhas, repito, nós estamos no quinto dia do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. E vamos juntos, na misericórdia divina, rezar. Convido você a traçar o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Misericórdia divina, que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Ao contemplar as vossas cinco chagas, Senhor, eu me rendo à vossa misericórdia. Ao contemplar o rosto do Cristo, eu me rendo à vossa misericórdia. Pois a misericórdia divina vem a nós pelas cinco chagas de Jesus. Senhor, quero misericórdia e não sacrifício, de Jesus hoje no Evangelho. Quero misericórdia e não sacrifício. E portanto, Senhor, eu peço que essa luz redentora, que essa misericórdia divina,
misericórdia divina. E ainda mais, no preciosíssimo sangue de Jesus, onde toda a humanidade foi recapitulada, onde a nossa dívida foi paga e de onde a nossa salvação veio a nós. Nós só estamos começando este programa. Indique para um amigo, para uma amiga. Nós voltamos já. Voltamos e há muita coisa hoje. Novena, palavra de Deus, partilha da vida, testemunhos de fé. Eu vou para o intervalo e volto já. Volte comigo. Amados filhos e filhas, escute esse testemunho que nos edifica na fé. Escutando o testemunho de alguém, podemos nos sentir esperançosos de que nossa hora vai chegar. Escute. Sou Lenice de Natal, Rio Grande do Norte. Escuto o seu programa pela 98. Meu testemunho é que na novena de Santa Rita do ano passado, meu filho tinha sido afastado da educação física porque a pediatra estava suspeitando que ele tinha um problema no coração. No dia 22, dia de Santa Rita, falei, meu Deus, como Santa Rita te entregou os seus filhos, hoje eu entrego o meu, que seja feita a tua vontade, e à tarde levei ele para fazer um eletrocardiograma. E a médica me falou, mãe, o coração do teu filho é melhor que o meu, e o seu junto. Amém. E na hora só consegui falar, obrigada, meu Deus, por mais uma graça alcançada. Obrigado, Santa Rita, por tua intercessão. Meu filho não tem nada. E hoje ele faz todos os esportes e nunca mais sentiu nada. Graça alcançada é graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Louvado seja Deus, Lenice. Você que fala do Rio Grande do Norte, Natal, e acompanha pela Rádio 98. Minha saudação e louvado seja Deus pela cura do seu filho, por não ter nada melhor, mas ao mesmo tempo por você ter ligado e testemunhado. Eu creio que outras pessoas poderão ser edificadas pelo seu testemunho. Seja bem-vinda, filha de Deus. Bom dia. Bom dia, padre. Deus abençoe. Alô? Alô, você está na linha? Estou na linha, padre. Então fale um pouquinho mais alto. De onde você fala, filha de Deus? Eu falo do estado de São Paulo, padre. Seja bem-vinda, minha saudação a todos do estado de São Paulo. Pois não, filha. A minha bênção. Padre, eu preciso de uma orientação do senhor. Pois não. Eu estou casada há mais ou menos 30 anos. Quando eu me casei, eu tinha 16 anos. E a minha mãe falou que era o melhor para mim, era casar com meu marido. Que ele era um homem bom, ele era um homem de família, e que seria o melhor para mim e para minha vida. Com 16 anos, eu fiz o que minha mãe mandou. Tá. Eu me casei. E eu pensava assim, eu vou casar, mas com o passar do tempo eu vou amar ele. O meu marido é um homem muito bom. Só que nesses 30 anos, eu não consegui amar. Eu não consigo amar ele, padre. Sim. Eu já fiz de tudo, eu faço novena, eu faço jejum, eu faço tudo que o senhor imaginar para mim conseguir amar esse homem. Eu não consigo, padre. Compreendo. Eu vivo uma sensação de pecado. O tempo todo meu coração me cobra isso. Eu tenho uma empresa, eu entro na minha empresa 7 horas da manhã, vou embora 10 horas da noite para não ter contato com ele. Isso já vem vindo há uns 15 anos, porque assim que eu casei eu tive minha filha, então eu sempre coloquei minha filha como um pivô para ter discussões, para atrapalhar o relacionamento, né, tudo para atrapalhar. Passou os 15 anos, eu tive meu filho, e sempre eu achando um pretexto, só que hoje a minha filha casou, sabe, e eu não tenho mais em quem pôr a culpa. Então eu vivo fugindo. Eu peço tanto discernimento a Deus, mas eu não consigo achar uma saída. Como que eu sigo demais a palavra do Senhor Jesus? Eu vivo na mentira, porque eu não amo. Eu queria saber, padre, o que fazer? Eu conto para ele,
Filha, primeiro lamento, acolho a sua partilha. E vamos ponto a ponto. Veja, você usou palavras pesadas demais. Palavras pesadas como eu vivo na mentira. Eu não estou bem. Eu vivo numa culpa, eu vivo no pecado. Vamos tirar essas palavras. Você casou com 16 anos. Você seguiu o que tua mãe orientou. Você esperou que o amasse. Mas apesar de você dizer que não o amou, você está junto. Sim. No momento. Eu sempre me preocupo, e preocupo muito com casais que usam dos filhos. Há casais que eu não sei. Eu não sei daqui 10 anos, pessoas que eu conheço, se vão estar juntos. Sinceramente. Por quê? Porque tanto ele quanto ela se escondem nos filhos, no filho, na filha. Então o motivo da união não é o casal, é o filho. Eu não sei se daqui 10 anos vão estar juntos, porque filho não segura casamento. No teu caso é o contrário. Por você não sentir amor, e desculpa dizer a palavra, não sentir amor, automaticamente não sentir atração. Sim. Admite isso? Admito. Não sentir vontade de ter uma vida íntima, marital. Você usou da filha para pretextos, só que agora o teu álibi já não tem mais em casa. Então agora não. Você usa do trabalho, você chega cedo e sai tarde. Sim. Mas não traiu. Não. Você entende o que eu estou dizendo? Que apesar do não amor, você está junto. Então não há pecado. Não há pecado. Esse sentimento de eu não amar ele e ficar mentindo para ele, porque tipo assim, eu queria contar para ele. Em que vai ajudar o pecado? Em que vai ajudar o pecado, a verdade? A mim. A você? A verdade? É. Eu acho que é uma liberdade para mim, uma libertação, eu contar essa verdade. E o que você pensa depois de contar a verdade? O que você gostaria na tua vida? Sendo bem honesta. Você está protegida pelo codinome Filha de Deus, então ninguém vai saber. Filha de Deus. O que você gostaria? O que você sonha para você? Eu gostaria de tirar essa máscara. Você pensa... Uma máscara de, tipo assim, um casamento perfeito... Porque aqui, onde eu moro, o meu casamento é considerado um dos melhores casamentos da cidade. Cuidado. Cuidado para não dizer. Mas você pensa em ter outra pessoa? Não. Então, você pensa em deixar teu marido? Eu não sei como que ele vai aceitar se eu contar para ele. Você gostaria que ele deixasse você? Então, vamos à pergunta certa. Sim. Você gostaria? Gostaria que ele me deixasse. Você gostaria... Porque eu não amo. Você gostaria de viver sozinha? Assim, eu gostaria de viver sozinha, mas assim, com os meus filhos. Sim, sozinha com os teus filhos. Você gostaria? Sim. Então, filha, se isso te liberta, você pode dizer. Porque não é que você quer encontrar outra pessoa. Não. Não é que você quer realmente ser verdadeira e você quer ter liberdade com a máscara que você está usando. Porque eu me sinto muito mal. E ter que ficar fugindo de uma vida íntima. Então é justo que você, só que a minha preocupação, e você tem que estar preparada, como vai ser a reação dele? Eu tenho muita pena dele. Pena? Por que pena? Porque ele me ama muito. E ele é um homem maravilhoso. Um ótimo marido. E pena... Só que eu não o amo. E pena porque há tanto tempo você fica se esquivando e ele te esperando. Só que é justo que ele saiba a verdade. Nessa circunstância, sim. Entendendo as suas intenções.
que não são intenções equivocadas. Não, padre. Que não são intenções de ter um outro relacionamento. Não, padre. É justo que ele saiba a verdade. Vai magoar, mas eu não sei o que magoa mais. Ele Eu sofro muito. Você sofre, ele sofre. Só que você já se deu o direito de fazer um acompanhamento? Estou fazendo um acompanhamento com a psicóloga. E o que ela tem dito? Ela, no mínimo, está te incentivando... Orientando eu para falar a verdade. Eu imaginei. Eu imaginei que fosse isso. Filha, tudo tem um bônus e ônus. Se você, para você é importante, nos seus 46 anos, ser verdadeira, seja. Só que terá consequências. Terá consequências falar, terá consequências não falar. Eu vou para o intervalo, eu volto já. Queridos filhos, amado povo de Deus, nós vamos para a leitura orante e hoje eu os convido e me permito rezar o Salmo 116. Isso, pega na tua Bíblia, deixa um pouco eclesiástico. Vamos hoje ao Salmo 116. Sobre a filha de Deus, filha, não sou eu que vou decidir por você. Eu só queria que você dissesse: dai-me uma nova unção, Senhor, e dai-me teu Espírito Santo. Eu gostaria de insistir, filha, que você foi ao psicólogo, mas eu gostaria de pedir um pouco mais, que você consultasse um padre da sua paróquia. A nossa conversa foi muito curta. Eu não estou colocando a culpa em você, mas eu gostaria que primeiro você refletisse: o que é amar para você? O que é amar para você? Segundo, será que não é possível fazer realmente um processo de cura? E descobrir nas relações que vocês têm há 30 anos, escondido, um amor que ainda não descobriu? Depois, antes de tomar a decisão, procurar um ginecologista. Dialogar com o seu marido antes de dizer tudo. O que eu diria é esgotar todas as possibilidades. Você diz: mas eu sei a verdade. Espere. Por muitos anos, 30 anos, você falou de uma máscara. Você falou de viver uma coisa que não vivia. Mas será que procurou certo aquilo que você desejava? Houve espaço para que brotasse o amor? E será que o amor não existe? Claro que a verdade liberta. E sempre a verdade deve reinar. Mas será que o que vocês me disse hoje é a verdade? Para você, ou ainda é uma fuga? Ainda é uma fuga. Pensa nisso. Pode levar para o teu psicólogo. Leve para suas reflexões. A verdade com certeza liberta. Bíblia aberta, cartilha de oração, Salmo 116. A palavra de Deus é viva e eficaz, vai ao mais íntimo de nossos corações. Salmo 116. Eu amo a Deus, o Senhor,
porque Ele me ouve. Eu amo a Deus o Senhor, porque Ele escuta as minhas orações. Ele me ouve sempre que eu clamo pedindo socorro. Os laços da morte estavam me apertando. Os horrores da sepultura tomaram conta de mim. Eu fiquei aflito e apavorado. Então clamei ao Senhor pedindo: ó Senhor, eu te peço, salva-me da morte. Ah, te interessou a leitura? Te interessou o salmo? Nessa semana nós temos falado muito de medo, desde domingo. Medo, pavor, angústia. Temos falado muito de sentimentos ruins. E se você percebeu, isso tem acompanhado as homilias, acompanhado os programas de rádio. Se não é a palavra, são pessoas que ligam amedrontadas. Então acredito que hoje esse salmo, e eu aconselho que você o reze agora comigo, e pega a tua Bíblia e deixa marcado. Mais uma vez. Depois. Agora. Mais uma vez, retomemos. Eu amo o Senhor. Eu amo a Deus, porque Ele me ouve. Diga, eu amo a Deus, porque Ele escuta as minhas orações. Eu amo a Deus. Ele me ouve sempre que eu clamo pedindo socorro. Os laços da morte estavam me apertando. Os horrores da sepultura tomavam conta de mim. Olha o que brota disso. Eu fiquei aflito, apavorado. Sim, intercessores. Já rezemos este salmo, essa salmodia e intercessão. Para todos aqueles que estão aflitos e apavorados neste momento, eu clamei ao Senhor, pedindo: Senhor, Deus, eu te peço, salva-me da morte, salva-me da morte. O Senhor é bondoso e fiel, o Senhor nosso Deus tem compaixão de nós, o Senhor nosso Deus é fiel. O Senhor nosso Deus tem compaixão de nós. O Senhor protege os que não podem se defender. Quando eu estava em perigo, Ele me salvou. Senhor, eu estou em perigo, me salve. Pode dizer, filho. Pode dizer, filha. Eu estou em perigo, que Deus me salve. Eu estou amedrontado, que Deus me sustente. Eu estou aflito, que Deus me dê a paz. Meu ser inteiro, continue confiando em Deus, o Senhor. Deus tem sido bom para mim. Se eu fosse grifar, eu grifaria o salmo inteiro. Por isso eu mais que recomendo você rezá-lo de novo. Mas continuemos. Deus me livrou da morte. Deus fez parar as minhas lágrimas. E não deixou que eu caísse na desgraça. Por isso, no mundo dos que estão vivos, viverei uma vida de obediência a Ele. Eu continuei crendo mesmo quando disse: estou completamente esmagado. Eu continuei vivendo mesmo quando eu pensei na morte. Eu continuei vivendo mesmo quando perdi as forças.
Eu continuei vivendo, mesmo quando esmagado pela vida. Não parei de crer. Mesmo quando afirmei sem pensar, não posso confiar em ninguém. Paro por aqui, pelo intervalo. Mas faço a sugestão, ainda hoje, reze mais uma vez o Salmo 116 e eu volto já. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu espero em vós. Se você está com alguém fragilizado perto de você, não importa que tipo de fragilidade, desemprego, depressão, doença, tristeza profunda, eu convido que você pegue a Bíblia hoje e sente do lado da pessoa e reze para ela. Leia em voz alta o Salmo 116. Escutou? Você que é cuidador, você que tem um parente que está doente, eu sugiro que faça isso hoje. Que você sente do lado, pode abrir, pegar a mão da pessoa e reze o salmo inteiro. É um salmo que leva a pessoa a buscar força em Deus no seu interior. Não parei de crer, mesmo quando afirmei sem pensar. Não posso confiar em ninguém. Versículo 12. O que posso oferecer a Deus, o Senhor, por tudo de bom que Ele me tem dado? Levarei ao Senhor uma oferta de vinho para lhe dar graças porque me salvou. Na reunião de todo o seu povo, eu lhe darei o que prometi. O Senhor Deus sente pesar quando vê morrerem os que são fiéis a Ele. Ó Senhor, eu sou o Seu servo, eu Te sirvo. Eu amo a Deus, o Senhor, porque Ele me ouve. Ele escuta as minhas orações. Ele me ouve quando eu clamo pedindo socorro. Senhor, Deus do impossível, faz maravilhas em minha vida. Senhor, Deus do impossível, basta uma gota do Teu sangue, o Teu sangue precioso, que o Teu preciosíssimo sangue recaia sobre mim, recaia sobre a enfermidade, recaia sobre esse estado de prostração. Amém. Escute esse testemunho. Padre Reginaldo, aqui é Zelinda de Londrina. Eu ouço o Senhor pela Rádio Alvorada todos os dias. Eu quero testemunhar uma graça que eu recebi, que eu pedi com muita fé para Nossa Senhora Aparecida, para que minha filha não perdesse o emprego dela, porque ela ligou para mim assim, falando assim: mãe, hoje eles vão me mandar embora. Oh, eles Jesus. Fecharam até a senha do meu computador. Aí eu joelhei, rezei, mas pedi, eu senti um calor me abraçando, assim, tão gostoso, que eu pedi com tanta fé e a Nossa Senhora me atendeu, Padre Amém. Reginaldo. De tarde, quando a minha filha chegou, ela falou assim: mãe, do nada eles desbloquearam a minha senha, mãe, e não falaram nada de mandar embora. Eu tinha certeza que eles iam mandar. E eu pensei comigo: eu sei quem intercedeu. Falei: eu vou dar essa testemunha lá na rádio do Padre Reginaldo, para que todo Amém. Mundo tenha fé e peça a mãezinha com fé que ela tem. É isso aí, filha. Toca o sino, sacristão. A benção, Padre Reginaldo Manzotti. Amém. Isso mesmo, sacristão, vem com essa Ave Maria. Meu abraço, Zelinda. Zelinda, que é de Londrina, acompanha pela Rádio Alvorada.
Meu abraço ao Padre Romão, minha saudação a Dom Jeremias, ao arcebispo e a todo o clero de Londrina. É, pede a mãe intercedeu. Ave Maria, é isso aí. Essa música, e você já olhou no YouTube? Tem uns vídeos do povo cantando essa música, coisa mais linda, gente. Algo fortíssimo. Realmente tem sido um momento de profunda louvação à mãe. Nós estamos no mês de julho e nós estamos na quarta etapa da campanha das Santas Chagas. E neste mês, que você é chamado a fazer sua doação extra, nós estamos contemplando a chaga do pé direito. No pé direito onde nós estamos pedindo, dai-nos, Senhor, a virtude da fé. E estamos pedindo a saúde, saúde do corpo e da alma. Queridos filhos, a campanha das Santas Chagas, que está na sua quarta edição, tem por objetivo melhorias para as TVs e rádios, nossas RTVs. Muitas delas estavam em sistema analógico e é preciso, é uma determinação que precisamos passar para o sistema digital. Você sabe o quanto é importante esta evangelização. Portanto, faça a sua doação do mês, a sua doação do mês de julho. E também a sua doação extra que você recebeu junto com o Jornal do Evangelizador. Você já fez a sua doação do mês? Muito obrigado. Ainda é possível fazer a doação extra dessa quarta etapa, de 5 etapas é a quarta. Faça a sua doação extra e nós estaremos edificando, solidificando a obra Evangelizar é Preciso. Ah, você ainda não faz parte da obra? Que tal ligar agora? 3221-6060 e fale com os nossos atendentes. E você passa a fazer parte como missionário evangelizador, passa a receber o Jornal do Evangelizador todos os meses com conteúdo exclusivos, catequéticos, importantes para você. Portanto, campanha das Santas Chagas, quarta etapa, mês de julho, chaga do pé direito, virtude da fé, rezando pela saúde. Conto com a sua colaboração. Você que já fez, muito obrigado. Mas não hesite, não deixe para depois, faça a sua doação extra hoje. Elisângela, que a paz de Nosso Senhor esteja com você, Elisângela. Amém, Padre, sua bênção. Seja bem-vinda, você fala de onde, filha? Eu falo de Itaúna, Minas Gerais. Minha saudação ao povo querido, ao povo mineiro e a, em particular Itaúna. Como que você acompanha aí? Eu acompanho pela Rede Minas. Ah, é verdade, toca o sino, sacristão. Nós temos em, em Itaúna a TV Irmã Cidade, canal 45, que está transmitindo. Então, você não está me ouvindo, você está me vendo. Está vendo que eu estou te saudando? Meu abraço carinhoso, com um sinal assim. Obrigado ao diretor Leonardo, que tem Itaúna, a Rádio Santana FM, e que é o diretor Alexandre, é o bispo Dom José Carlos Souza Campos, de Divinópolis. Ô, diocese querida de Divinópolis, hein? Diga lá, Elisângela. Primeiramente, né, eu queria falar dessa grandeza do salmo que o senhor acabou de ler. É forte, né? É, porque eu tô passando, né, por um estado de saúde. É, já é minha segunda pneumonia em 40 Sério, dias. Sério, filha? É. E para mim tá sendo muito difícil, padre. Eu acordo com muitas dores. Dores do corpo. E como esse salmo me deixa forte. Amém. Porque hoje eu acordei com muitas dores. E dores alojadas na coluna, nas pernas. E tem dia que eu consigo tocar a vida. E tem dia que eu não consigo. E que a tua novena, a do Preciosíssimo Sangue, tem me dado uma força muito grande. É, eu também. Consegui tirar da internet e quando as dores apertam, eu creio uma cura pelo sangue de Jesus. É. Essa devoção das Santas Chagas que tem nos arrebatado, né, filha? Amém. Tem nos arrebatado. Muita força. Elisângela, você está devidamente medicada porque uma dupla pneumonia é seríssima. Eu tô. Graças a Deus, eu tô sendo medicado. Tá. Mas essas dores vão passar, filha. Você sabe disso. Amém. E você precisa ter agora serenidade. E olha, eu digo para você, e não é a primeira vez que eu faço, mas mesmo na leitura
que às vezes eu estou fazendo sequencial, eu vou parar e pegar um salmo. Hoje eu senti no meu coração que eu devia pegar o salmo. E vou fazer isso mais vezes. E, filha, eu peço a Deus que te abençoe. Põe a mão na tua cabeça. Que o Senhor te abençoe. E que uma gota do sangue recaia sobre o teu pulmão, recaia sobre as tuas dores. E que esse Deus que escuta o clamor alivie o teu sofrimento. Amém. Amém. E eu vou para o intervalo, eu volto já. Volte comigo. Queridos filhos, eu peço que todos os intercessores anotem o nome da Elisângela, de Itaúna, com uma dupla pneumonia, segunda vez. Ela que acompanha pela TV Irmã, meu abraço, a TV Irmã, canal 45, ao diretor Leonardo, também a Rádio Santana, FM, Alexandre, e, de modo particular, o Bispo Dom José Carlos, todo o clero que me receberam com tanto carinho ali, em Carmo do Cajuru e Divinópolis. Vamos juntos fazer a maravilhosa peregrinação da misericórdia divina, que vai ser Praga e Polônia. Praga, nós teremos contato com o Menino Jesus de Praga, uma cidade lindíssima, uma verdadeira aquarela a céu aberto. Depois, nós iremos para a Polônia. Polônia é o lugar de Santa Faustina Kowalska, de São João Paulo II, isso mesmo, esse santo que muita gente conheceu, e também onde iremos no Santuário Nacional de Częstochowa, Mãe Negra da Polônia. Nós iremos visitar a cidade de São João Paulo II, onde ele morou com os pais, hoje transformado num museu, um lugar maravilhoso, edificante, onde vamos ver o que é uma santificação da família. Passaremos também pela igreja onde ele foi batizado, onde muitas missas celebrou, tem a pia batismal e tantos outros aspectos. Você irá comigo fazer todo esse percurso, também passando por Auschwitz, um lugar que foi do grande holocausto dos judeus. Holocausto dos judeus, onde um cristão, e foi, na verdade, São Maximiliano Kolbe, que esteve aprisionado por um período, se entregou para ser martirizado no lugar de um pai de família, e depois, tirado da cela, ele foi levado para um hospital onde recebeu uma injeção letal. E nesse local, milhares de judeus foram exterminados. Lá nós rezaremos pela paz, nós rezaremos pedindo a Deus que cesse toda e qualquer violência. Depois iremos para Częstochowa, onde é o Santuário Nacional da Polônia, onde tem a imagem, o ícone de Nossa Senhora Negra. Vale a pena. E, claro, sem dúvida, percorrer os lugares de Santa Faustina, onde Jesus, Jesus misericordioso, se manifestou, onde se manifestou nas revelações, pedindo o quadro. Vamos visitar o quadro original. Que tal você pensar nisso com muito carinho? Dá tempo ainda. É só você ligar 041-3221-6021. Repito, 041-3221-6021. Ou mande um WhatsApp que a equipe irá responder, 0419-9965-0377. 0419-3221-6021, 0419-9965-0377. 9 vezes sem juro, você vai, parcela, e vamos fazer essa peregrinação da Divina Misericórdia. Conto com você. Vamos juntos? Novena do Preciosíssimo Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Disse a Elisângela que ela pegou no site, pegou na internet. Eu quero dizer, você quer essa novena? É só entrar no site Padre Reginaldo Manzotti e tem lá, no, na capela virtual, a novena do dia. A novena que o padre está fazendo tem. Rezemos juntos. Senhor,
pelo teu preciosíssimo sangue. Nós te pedimos, Senhor, atenda-nos nesta causa, atenda-nos neste pedido. Pelo teu preciosíssimo sangue. Travou, meus, eu vou, o que está no meu coração. Pelo teu preciosíssimo sangue, Senhor, quero colocar todas as pessoas que estão passando por dificuldades. Eu te louvo e te agradeço, Senhor, porque pelo teu sangue a humanidade foi redimida. Acho que eu tenho um celular. Ah, não trouxe. Tenho sim. A novena do preciosíssimo sangue. Preciso dele. Dá tempo, sacristão? Dá. Vamos lá. Filhos e filhas. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado. Basta uma gota do teu sangue. Achei. No Filhos e Filhas que eu mandei para você. Salvou aqui. Lava-me, Senhor, com teu sangue precioso. Derrama o sangue, Senhor, das tuas santas chagas, mãos, pés, do teu lado aberto. Lava-me com teu sangue, por inteiro, corpo, alma, espírito. Envolve com teu sangue a minha mente, o meu coração, a minha vontade, os meus sentimentos. Estou pedindo, derrama o teu sangue precioso sobre toda a minha pessoa, Senhor Jesus, que o teu sangue seja a minha defesa, minha fortaleza, minha guarda, e que nada do maligno possa atingir a mim e a minha família pelo poder do teu sangue precioso derramado sobre mim e sobre todos os que agora apresentam em oração. Diga o nome das pessoas. Senhor Jesus, que derramastes teu sangue precioso em remissão dos nossos pecados, humildemente peço essa graça que necessito. E lembra, Elisângela, agradecemos, Senhor, por teu sangue e por tua vida. Damos graças por termos sido salvos e sermos preservados de todo mal. Damos graças pela redenção obtida pelo teu sangue. A minha defesa é o sangue de Jesus. A minha proteção é o sangue de Jesus. A minha cura é o sangue de Jesus. A minha fortaleza é o sangue de Jesus. Diante do teu sangue, Jesus, o inimigo é repelido e foge. Todo joelho se dobra nos céus, na terra e nos infernos, porque esse sangue tem poder. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Pelos méritos das santas chagas de nosso Senhor, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar. Ah, essa música é linda, viu, sacristão? Pessoal, deixa eu tocar. Evangelizar é preciso.